É o Mono Capuchino capturado em Las Lomas de Chapultepec que dará base o resguardo permanente do zoológico de Chapultepec, luego de constatar é o excelente cuidado que há recebido, lo que favoreceu a sua recuperação física e de saúde. La Procuradoria Federal de Proteção ao Ambiente, Profepa, sinalou que é o zoológico de Chapultepec que deverá solicitar ante la Secretaria de Meio Ambiente y Recursos Naturales, Semarnat, la incorporação del primate a sua coleção, como lo estabelece la normativa. Los especialistas del zoológico determinaram cambios em la dieta del mono capuchino e y aplicaram um programa de medicina preventiva, se le colocou um microchip de identificação y se levou a cabo la quarentena. Personal de La Profepa rescatou esse mono capuchino el passado 10 de abril em la Cali Cerrada de Mil Cumbres, em la Colonia Lomas Altas de la Delegación Miguel Hidalgo, em la Cidade de México, luego de haber fugado de algum domicílio donde lo mantenían em cautiverio. Para sua atenção imediata foi trasladado ao zoológico de Chapultepec, onde os especialistas em fauna silvestre determinaram que o exemplar se encontrava desidratado com condição corporal baixa, fratura em canino inferior direito e Y com uma lesão em la rodilha derecha. O organismo iniciou na investigação para identificar a los responsáveis de la posição Y fuga del ejemplar consultou com la Secretaria de Medio Ambiente Y Recursos Naturales, Semarnat, sobre possíveis registros em la zona, incluso se buscou se o ejemplar contaba com algum microchip de identificação sin éxito, Y por lo cual o caso se dá por cerrado. Esse exemplar corresponde a uma espécie exótica de origem centro-americana, por lo que deve permanecer em estricto confinamento y manejo especial, de conformidade com o artigo 27 de la Lei General de Vida Silvestre. Mais notícias em MSN, las mejores imagens de las últimas 24 horas, fuente Reuters.